Para de andar. Oi? Para. Beleza. E aí, galerinha que curtiu um ponto ou miniatura de controle remoto? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Miniatura do ponto T-Jet vermelho. Só lembrando, quem quiser personalização, tem ela na cor vermelha, amarelo e preto. Primeiramente, vou mostrar aqui essa miniatura aqui que eu personalizei aqui do ponto, colocando aqui farol. Se o rapaz desejar colocar farol de milha aqui também, coloco. Luz de freio. Aqui embaixo aqui possui a luz de ré, quando o carrinho for para trás, questão de lógica. E seta também. Aqui, galera, eu tirei aqui as pilhas do carrinho, coloquei numa bateria interna. Vou mostrar aqui mais para frente aqui como é que faz. Porque o meu jeito aqui, eu só dei um improviso aqui só para poder pra ver se funciona mesmo e depois já vou encaminhar mais bateria para depois fazer um vídeo aí mostrando para vocês aí, ó. Eu tava comprando mais ou menos uma pilha para cada carrinho que eu tava testando. Testava o carrinho coisinha de 2 minutos para ver se tá funcionando antes de mandar pro pessoal. Aí depois ia testar o próximo carro, a bateria já tinha descarregado. Aí eu dei um jeito e uma bateria recarregável agora. Para mais detalhes da bateria é só se inscrever no canal. Vou mostrar para vocês aqui agora certo. Ó. Quando você coloca o carrinho aqui para virar, ó. Vou colocar o carrinho aqui para virar. Automaticamente a seta já começa a funcionar, ó. Seta na frente e seta atrás. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí você deve estar perguntando, mas essa seta ela tá rápida demais, tá parecendo que o LED tá queimado, a lâmpada tá queimada no carro de verdade. É porque no carrinho de controle remoto você vira pro lado, você dá só um toquinho aqui pro lado, você não fica segurando, não dá 3 voltas no volante igual no carro de verdade, por isso pisca mais rápido. Tanto para um lado quanto para o outro aqui agora, aqui ó, esse piscando. Mostrar para vocês aqui, galera, força da criança, já viu no vídeo já, com a bateria recarregada, agora vai ver aqui agora aqui, ó. Olha o nervosismo que é. Tanto indo para a frente, e agora vou mostrar aqui indo para trás, já com a luz de ré acendendo. Eu estou com o pé em cima, o carrinho tá cantando pneu. Só lembrando, galera, se a pessoa desejar que eu coloque o nome aqui atrás, se eu quiser coloco placa, declaração, o nome do presenteado, adesivo aqui no capô, adesivo do teto solar, que mais pra frente eu vou mostrar pra vocês aí, curte o canal aí, como é que faz aqui o adesivo do teto solar, deixar disponível. É só falar com a gente, vendemos também pelo Mercado Livre, link na descrição. Qualquer coisa, dúvida, informação, não hesite em perguntar aqui nos comentários. E se você curte miniatura, se inscreva aqui no nosso canal, deixe seu like aí, fazendo favor, fortalecendo também. Curte a nossa página lá no Facebook e faça parte também do nosso grupo lá, Charmosa Miniaturas. Tá, já passou já dos 30 mil membros. Vamos tornar esse grupo maior de miniaturas. Valeu! Thank you.